Estamos de volta e o assunto do momento é oportunidade, porque estão abertas as inscrições para a seleção de artesãos para participarem do projeto Plataforma de Comercialização de Artesanato, que fica dentro do programa Made in Piauí. Ao todo, 10 artesãos serão selecionados. Olá para você que está acompanhando a TV Antena 10. Nesse momento a gente fala direto aqui da Central de Artesanato Mestre Dezinho, que fica no centro de Teresina. Inclusive, ao fundo tem uma obra aqui do nosso querido, né, e talentosíssimo Nonato Oliveira, e é justamente sobre arte que a gente vai falar agora aqui nessa nossa participação na TV Antena 10. Porque, olha, na segunda-feira, né, no iniciozinho aí da semana, abriu a inscrição para seleção de artesãos interessados em participar de um projeto muito bacana, que é o projeto Plataforma de Comercialização de Artesanato, que fica dentro de um programa chamado Made in Piauí. Quem vai entrar em mais detalhes sobre esse assunto agora com a gente é o Ícaro Machado, ele que é superintendente do artesanato piauiense. Tudo bom? Tudo bem. Esse projeto é um projeto desenvolvido pela Invest Piauí. Então, o programa Made in Piauí é um programa que visa alavancar o desenvolvimento econômico de produtos tipicamente piauiense. Então, a gente tem produtos que vão além do artesanato e a nossa parceria com a Invest firma-se através da participação do artesanato piauiense nessa plataforma. Então, a gente abriu esse edital e esse edital permite que os artesãos se inscrevam para a gente fazer uma curadoria através de um projeto também que temos aqui, que é a Casa do Artesão Design, de curadoria de artesanato, e a gente permite que esses artesãos selecionados participem comercializando seus produtos. Bom, são quantas vagas e quem de fato pode participar? São ao todo 10 vagas nesse primeiro momento e pode participar todo artesão piauiense que tem a carteirinha. Essa carteirinha é emitida aqui pela SUDARP, que fica na Central de Artesanato Mestre Dezinho. Tá certo. Olha, a partir de 16 anos, né, que essa carteirinha ela pode, então, ser emitida. Bom, Ícaro, outra pergunta, né? Esse edital, ele segue até que dia, essas inscrições? As inscrições vão até sexta-feira, dia 30. Tá certo. E vamos só repetir aqui de que forma é que é possível, né, fazer essa inscrição. Para se inscrever é muito fácil. As inscrições podem ser online através do nosso site, artesanatopiauiense.pi.gov.br, ou presencialmente aqui na Central de Artesanato, através da SUDARP. Tá certo. A gente quer agradecer, então, as informações passadas pelo Ícaro Machado. E agora eu volto ao estúdio. Obrigada, Idria Portela.